gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Elaine e está começando mais um vídeo pro canal. E hoje, gente, eu vou ensinar para vocês como colocar efeitos sonoros dentro do KineMaster. Mas o que é efeitos sonoros? Efeitos sonoros é esses sons aí que apareceram bem aí na tela, tipo Loft. Tipo, esses sons são efeitos sonoros. Eu vou ensinar para vocês como colocar isso pelo KineMaster. Mas antes, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para você ficar aprendendo de todas as novidades. E você também, nesse canal, você aprende como editar pelo KineMaster, como colocar efeitos sonoros. Gente, toda quinta-feira, às 7 horas da noite, tem vídeo no meu canal. Toda quinta-feira eu ensino como fazer uma coisa no KineMaster. Já ensinei como colocar green screen. Eu já ensinei como ter um tripé, assim e tal. E hoje eu vou ensinar pra você como colocar efeito sonoro. Então já deixa o seu like. Já falei, então. O celular e bora. Então, gente, já abri aqui o KineMaster. Ele está carregando aqui. Eu vou clicar em criar novo e próximo. Então vamos lá, vou aumentar aqui um pouco. Vou aumentar um pouco a claridade. Pronto, para dar para enxergar melhor. Então vamos lá, pessoal. Eu vou colocar tipo um vídeo de exemplo, tá bom? Como por exemplo essa foto aqui do Jornal Nacional, que eu uso para mim fazer os meus chroma keys. Depois eu ensino como baixar foto. Primeira coisa, a gente vai clicar em... Tô brincando, gente. A gente vai clicar em áudio. Eu vou também ensinar para vocês como baixar efeito sonoro. Eu já baixei, depois eu ensino como baixar. Clica no áudio, aí você clica em pastas e clica em downloads. Aí a gente vai encontrar. Eu tenho vários efeitos sonoros em um áudio só. Aí se eu quiser só um efeito sonoro, aí eu tenho que cortar tudo certo. Então eu vou ensinar pra vocês. Cliquei, ó. Aí eu tenho vários efeitos sonoros. Aí eu vou cortar uma partezinha da musiquinha. Eu vou cortar só uma pequena parte. Vou cortar tipo até aqui, ó. Esse é só um exemplo pra vocês, tá bom? Ó. Eu vou deixar mais um pouco assim. Olha, bora ver como é que vai ficar isso, minha gente. Pronto, olha, bora ver. Ó. Por exemplo, eu quero esse aqui, ó. Aí o que eu faço? Eu clico aqui e clico em aparar e separar. E clica em direita. Bora ver como é que ficou. Aparar à direita, aí vai ficar assim, ó. Cortar mais um pouco. Bem assim, né? Bora ver. Acho que ficou assim, ó. Bora ver, gente. Ficou assim. Ficou tipo assim. Também tem mais efeitos sonoros. Clique em áudio, clique em pastas, downloads e clique em efeitos sonoros mais usados. Eu abaixei pelo YouTube, tá bom? Aí vocês querem que eu ensine como baixar? Coloque aqui nos comentários. Aí eu vou deixar mais um pouco assim, ó. E olha só. Tem esse, ó. Tem esse do replay, ó. Tem esse do replay. Aí eu clico aqui no áudio, clico em aparar e separar e clica em esquerda. E olha só. Aí espera acabar o efeito. Aí clica de novo, clica em aparar e separar, só que dessa vez para a direita. Aí vai ficar mais ou menos assim. Pronto, aí coloca na parte do vídeo que você quer que o áudio fique. Vou botar mais um pouco pra cá e ficou assim. Mas você pode baixar vários
Mas você pode abaixar vários efeitos sonoros sem ser em um áudio só, para você não ficar precisando ficar cortando toda hora, que nem eu. Mas se você não quiser ficar baixando toda hora, tudo bem, você está no vídeo certo. Vou botar o último efeito sonoro aqui pra gente terminar o nosso videozinho. Clica aqui em efeitos sonoros. E eu vou cortar essa parte que fica aparecendo assim. Acho que tá bom. Bora ver mais efeitos sonoros. Esse é o último efeito sonoro, tá bom, gente? Tem esse. Olha. Tem mais aqui, meu povo. Olha. Tem mais. Vou botar em um melhor. Tipo esse do grilozinho. Aí eu vou clicar aqui. Peraí, só na hora que começar, ó. Aqui, clica. Aí clicar para separar e clica na esquerda. E depois bora ver. Pronto, assim. Aí clica no áudio, clica para separar e direita. Bora ver como é que vai ficar. Vai ficar mais ou menos assim, ó. Pronto, aí é só colocar na parte do vídeo que você quer colocar, utilizar. Pode até demorar um pouco, mas vale a pena os seus vídeos ficar bem editados. Aí vai ficar assim, ó. Fica muito legal, minha gente. Eu vou também ensinar pra vocês como eu coloco essas músicas. Gente, me desculpa pelo ocorrido, é porque meu celular deu um problema. Na hora da gravação deu um problema e não deu pra continuar gravando. Mas eu sei que você aprendeu bastante coisa. Então, um beijo e tchau. Desculpa pelo problema, mas é um problema de gravação, isso é normal, isso. Então, tchau. Então, gente, o vídeo foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Assim você vai ficar por dentro de todas as novidades aqui no canal. Então, um beijo pra todos vocês e tchau. Até o próximo vídeo. Tchau!